A paz de Deus a todos. Tudo bem com vocês, pessoal? Já vamos começar aqui o dia, né? Já tomaram o café? <laughs> já vamos começar o dia com essa belezura, gente. Olha que toalha linda, tá? Uma toalha fantástica. E aí, eu, como eu disse para vocês, sou eu que ganhei, né, de uma seguidora. E eu vou, né, pintar com vocês essa coisa mais preciosa. Olha que lindo, né, gente? O bico maravilhoso. Eu acho muito lindo esse trabalho. Hein? E eu acho de uma paciência tão incrível. Né, gente? E já vamos lá, ó. Eu risquei a mão livre. Risquei umas tulipas. para fugir um pouquinho das rosas, né? Vamos fazer umas tulipinhas. Abençoadas. E um trabalho mais delicado, né? Um trabalho mais delicado, por quê? Por conta do. do, do todo o acabamento do, do produto, gente, né, ó. Bico e tudo mais, então vamos fazer um trabalho. Bom dia, gente. Como é que vocês estão, Dona Cecília, C Dona Cecília Molin? Tudo bom? Ó, eu vou pegar aqui já um pituá. Vou trabalhar com um pituá menor para o meu esumado e vou fazer um esumado com o verde bebê. Gente, ó, verde bebê. A gente vai fazer. Um es tal tá? nesses entre meios, deixa eu limpar aqui mais o meu pincel que ainda tá um pouquinho, ó, venho aqui nesses espaços e vou com o número zero, tá fazendo esse sumado. Sumado é bem clarinho mesmo, tá, gente? Nesses espaços, preenche para destacar o nosso desenho, tá? Ó, cuidado aqui com, com. Deixa eu mostrar aqui, ó. Cuidado com o bico, né? Com essas partes da toalha. Então, vai com calma. Venho e sumando. Linda, né, gente, essa toalha? Gente, obrigado a todos que estão compartilhando aí nos grupos de pintura. Isso é muito importante para gente. Ó, esse meio aqui, um lado. E o que é que eu vou fazer, gente? Vou mostrar essa parte, tá? E depois eu vou mostrar a outra. E aí eu já vou pegar aqui o menta, que é um tom mais forte que o verde bebê, para fazer um degradê também no... no, no essumado, ó. O menta, eu venho, tá? No pezinho, fazendo o degradê também. Porque o menta é mais forte que o verde bebê. Então ele vai dar essa combinação, esse degradê, de cores, né? Essa mistura de cores também aí na base, no ensumado. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Agora vamos para o outro lado, ó. ensumei ali. Agora eu vou ensumar aí. Volto para o para o verde bebê. Tá? Verdinho bebê, eu venho preencher esses espaços. Fazendo o nosso ex-sumado. Bom dia a todos. Pessoal, compartilha aí nos grupos de pintura, por favor, tá? Só em grupo de pintura, né, gente? Para não compartilhar, tipo em grupo de, de outras coisas aí. Verde bem calminho, né, gente? esse tecido branco. Ó. E aí eu pego, faço o degradê. Pego um verde mais escuro um pouquinho e volto na sombra, no início da sombra, tá? Fazer esse degradê de dois tons de verde. Olha que lindo, ficou já, né? Já destacou aí o nosso gráfico. Deixou bem claro aí o que a gente tem de executar. Bom dia, gente. E aí, tomaram o café já, pessoal? Espero que já tenham feito aquele cafezinho quentinho. Eu ainda nem tomei, vim logo fazer essa aulinha para vocês. E aí, qual a regra da pintura? A regra da pintura é bem clara, né? Faz primeiro, pinta-se primeiro todos os elementos que estão por baixo, tá? Então aqui a gente vai olhar o que é que tá por baixo da pintura. Qual é o que tá por baixo? Tem essa essa folha, mas tem essa tulipa embaixo aqui da pétala. Então já vamos executar a nossa tulipa. Para isso eu vou utilizar... É, vamos fazer ela de uma cor que vocês amam. Tá? Cadê? Deixa eu pegar aqui a cor que a gente vai trabalhar. Eu quero elas bem forte os tons fortes. Então eu já vou com direto com o púrpura. Ó, púrpura. E aí a gente já vem. Primeira coisa: é preencher ela. Não tô usando diluente, não tô usando nada, tá, gente? Só o pituazinho mesmo pra preencher ela. Não tem segredo aqui, só tô preenchendo, tá bom? Paulinha linda, né, gente? Essa toalha maravilhosa foi o que ganhei. Tá, eu tava sem material, aí ganhei bastante tecido aqui pra gente pintar. Ó, preencher direitinho com calma, tá bom? Pode preencher com pincel normal. E agora, gente, é o que vamos dar a vida nela, é né? O próximo passo: vou pegar um pincel menor, já boto esse na água, e, e a gente vai fazer o que, né? A profundidade dela, aonde é a profundidade de uma tulipa? Primeiramente, na boca da tulipa, né? Primeiro você vem na boca. Pra boca, gente, eu vou utilizar. De bebê eu não gosto muito, não, gente, de pintar. A menina perguntou se eu gosto, se eu pinto é motivos de bebê. É muito raro eu pintar coisas assim tão pequenininha. Ó. Aí venho com o vinho, fazendo aqui a profundidade, ó. Na boca dela, certo? Ó. Perceba que já vai ficando mais fundo. Ó, profundidade na boca dela e entre as linhas, embaixo das linhas, tá bom? Ó, dou aqui a profundidade. E venho embaixo da linha, ó. Embaixo aí da linha. Olha lá que lindo já vai ficando. Profundidade por baixo da linha também. Vendo? Venho aqui, ó, não tá aqui por baixo da folha? Então, tudo que tá por baixo recebe o que? Sombra, né? Então eu venho com esse próprio vinho fazer essa sombra aqui dessa tulipa. E contorno toda essa parte de baixo dela, ó. Contorna. Venho esfumando o excesso. E puxa aqui um pouquinho, gente, para dentro dessa pétala, ó. Tá? Puxa um pouquinho aqui. Pra dentro dessa pétala. Olha que linda já tá ficando a nossa tulipa. Que eu quero ela bem forte. Tá? Eu que quero ela assim. E agora limpa pincel na água, já tem um potinho com água aqui, ó, tem de ter para limpar os pincéis. E a gente vai pegar vermelho vivo, vermelho vivo para dar a luz na nossa tulipa, ó. Tinta na ponta do pincel. Eu venho primeiro aqui na boca. Ó. Então ela vai ficar uma tulipa escura, porém vermelhona, gente, ó. Fiz a boca, puxa aqui, ó, ó. puxa um pouquinho para baixo, para dar uma vida na pétala. Tá bom? Tinta na ponta do pincel. E vamos para essa pétala, ó. Do meio, que é a principal. E joga excesso para dentro, ó. Joga excesso. para dentro. Olha aí, gente. Tá feito aí a nossa tulipa. Tulipa não tem segredo. É uma das flores que vocês vão ter mais facilidade em pintar. Agora, já vamos aqui para essas. As duas folhas, tá? As duas não, para as quatro folhas. Aliás, perdão, gente. A gente tem que fazer essa outra aqui, tá ó? Vamos fazer aí que a outra rápido, para vocês verem, para não demorar tanto, né, gente? Já pega aqui o pituar, pego a cor base. Qual é a cor base, gente? A base é a primeira cor que você vai preencher o tecido, tá bom? Ó, a gente, a gente vai preencher o tecido. Com o púrpura. Não é isso? Deixa eu limpar aqui. Só um segundo. Que eu sujei aqui a mão. E é um perigo, né? Como é um tecido branco, você tem que ter cautela para não sujar ele. Ó, pego o pitoar e venho. Preencher. Olha lá. Preenchi ela, tá? Tampar aqui o meu púrpura. Limpar o pincel e agora, gente, o mesmo processo. Sombra Bom dia, né, gente? Que estão chegando agora. A gente, tá pintando aqui uma toalha de banho. Obrigada a todos que estão compartilhando aí nos grupos de pintura. É muito importante, gente, esses compartilhamentos, tá, gente? Nos ajuda bastante, porque outras pessoas veem, né? Ó, boca da tulipa causa a profundidade, tá? E, e, ó, boqui, boca dela. Tô com o pincel número 10 da Castelo. Ó, pincel número 10 Castelo. E aí você vem embaixo da linha da tulipa, ó. Por baixo da linha. Tá certo? Venho aqui, ó. Por baixo da linha. E eu vou aproveitar. Já contorno toda ela aqui, ó. Parte de baixo dela. Parte de baixo, tinta na ponta do pincel. Ó. E joga o excesso para cima da pétala. Pronto. Feito isso, próximo passo é a luz. Não tem segredo, gente. Não tem segredo. Vou pegar agora vermelho vivo para iluminar ela, boca dela, contorno aqui, ó, e joga excesso para dentro. Então vem com a tinta na ponta, não é de um lado do pincel, tinta na ponta, porque o excesso você vai utilizar para mesclar ela, tá bom? E puxa aqui a pétala, puxa um pouquinho para dentro para dar um acabamento. Tinta na ponta, ó, puxei para dentro. Tinta na ponta e puxa e joga para dentro. Ó. Olha aí. Bom dia, gente. Tá vendo? Duas já saiu. Vamos agora, gente, para as pétalas. Já vou pegar aqui uma base. Primeira coisa na pintura, você tem que fazer a base. O que é a base? Você vai pegar um tom mais fraco, tá? Para preencher. Tá certo? Para preencher o tecido branco, gente. Ó, aqui eu tô com um verde musgo. Verde musgo claro. Eu já vou preencher aqui, ó. Toda essa parte aqui. Tá? Ó, das das, pé, das folhas. Gente, e aí, vocês estão gostando da aulinha? Uma aulinha, uma hora dessa. Tem que, professor, uma hora dessa. Você não dormiu, não? Tô fazendo o meu café e eu atrapalhando vocês, né, gente? Vocês já fizeram o café? Ó. Preenche. Tá vendo? Então isso aqui é uma base, né? Depois a gente vai o que? Trabalhar, né? Em cima dessa base. Oh, só preenchimento, professor. Tem algum pincel específico para preencher? Não, gente. O que você vê que está facilitando aí o seu preenchimento tá ótimo. Obrigado, gente. Amém, meus irmãos. Pessoal, aí de Santa Catarina, de Palmas, Deus abençoe a todos, todos aí que estão acompanhando. Ó, preenchendo aqui. Cuidado, gente. Quando for pintar a toalha para não manchar essa, essa parte aqui, ó, tá? Esse aí é o arremate. Então você não pode, né, preencher esse arremate, manchar ele. Então, tem cuidado. Quando é algo mais delicado, a gente tem de trabalhar com mais cautela. Pronto. Feito isso. O que é que a gente da Inglaterra alucinei? Nossa, que sonho. Ó, oh, pessoal. E aí. Obrigado, gente. Deus abençoe. Ó, oh, verde oliva. Vou pegar o quê? Um tom. Mais forte, né? Para fazer agora o acabamento. Ó, peguei um tomar sorte e eu venho, que é o verde oliva. Tô vendo? Venho contornando elas. Isso, uma gente é muito importante. Você sempre tá pegar um pincel aqui macio Pra fazer ali o biquinho dela, tá? Ó, fazer aqui esse biquinho. Então eu pego troco de pincel, pego um mais fininho. Ó, sigo aqui a pétala, a, a pétala. Eu só quero dizer pétala. <laughs> a folha E vou contornando. Vai dando vida, né? Esse é o verde oliva, tá em cima do verde musgo. Volto fazendo o quê? Varrendo, olha aí. Vamos aqui nas outras simples, gente. Tá só com verde. Oliva parte de baixo ó. Fazendo as solinhas. Cuidado aqui para não manchar o, o, o bico, né? Ali, o acabamento. Então, gente, a sequência também é essa. Primeiro, você vem com a base, que é o que vai preencher a fibra do tecido. Segundo, vem com a sombra. E por último, a gente vem com a luz, igual aqui na folha, ó. Já trabalhamos dois tons, tá? Trabalhamos aqui esse verde oliva e agora, gente, ainda ficou a solha unida, ó. Ah, professor, e aí agora? Misturou uma folha com a outra, virou uma folha só. O que é que a gente faz, gente, nesse caso? Campo largo, próximo a Curitiba também. Obrigado, Deus abençoe. O que é que a gente faz aí nesse caso? O que é que separa o que está embaixo do que está em cima? E aí, quem sabe? É o que, gente? Sombra. A sombra diz o que está por baixo. Tá certo? Então, vamos com a sombra. Chega, gente, que eu me melequei aqui todo de, de tinta. Pego aqui um pouquinho de um verde mais escuro, tá bom? Mais escuro, ó. O verde pântano e venho aqui, ó, por baixo. Tá? Dá uma separada, ó. Dá uma leve separada. E aí eu aproveito e dou uma leve esfumada aqui, pô, tá também, ó. Embaixo da, da tulipa. Né? Não tá aqui por baixo? A pétala não tá por baixo da tulipa. Então, o que acontece? A tulipa tá causando uma sombra aqui, ó. Tá bom? Aproveito aqui, ó, já faço o talinho aqui dessa tulipinha. Com esse próprio verde escuro. Pra separar do outro verde, ó. Tá? Vou puxar também o dessa, ó. Um pouquinho aqui. Vendo e venho aqui ó por baixo, né, separando o que está embaixo do que tá em cima. e você pega excesso dá sempre essa sumada então se você já trabalhou com um tom escuro mas tem algum elemento por baixo vou colocar aqui um pouquinho também nessa parte de baixo você pega um tom ainda mais escuro ó verde mais escuro e aí eu trabalho e agora, ah, pessoal, agora a gente já trabalhou meio mundo de coisa aí. Trabalhamos com. <laughs> Bom dia, gente. E agora falta o que, pessoal? Aí, pouquinho de voltar com a luz, né, gente? Ela tá apagadinha. A luz aí nesse caso vai limpar, além de limpar a pintura, vai dar aquela clareada. Vou pegar o marfim, o marfim e venho, ó. No meio dela, dando aquela limpada, e agora é o acabamento. Aqui esse marfim já é o acabamento, ó. Deixou mais volumoso. Também trabalha um pouquinho desse marfim, ó. Aqui nelas, nos galinhos dela, ó. Vendo? E nessa parte do meio, mais clarinha. Ah, olha aí. Agora falta só a principal tulipa, né, a gente? Fiz essas aí. Agora falta a principal. E para essa aí, eu vou mudar o tom. A gente vai trabalhar com esse tom aqui, fluorescente. Vamos trabalhar com rosa, pink e púrpura, tá? Vamos deixar ela como a principal. Ela é a estrela. Da nossa toalha. Olha como tá ficando, gente, ó. Tá vendo? Essas aqui não são destaque, essa como é destaque. Vamos fazer essa belezura. Pega o rosa-pink para preencher. Primeira coisa é o que? A base, né? Igual eu falei para vocês. E o que é a base? Né? A base é o preenchimento. Isso aqui, ó, que a gente vai. Preencher ela fazendo uma base. Ó, fizemos a base, preenchemos aí. Obrigado, gente. Obrigado a todos também que estão compartilhando aí nos grupos de pintura. Tá? Muito obrigado de coração. Limpar pincel. E lá vamos nós. Agora é o quê? Sombra, né, gente? E aí vamos com o púrpura profundidade ó agora é com o púrpura tá ó embaixo da linha ó, profundidade Embaixo da linha, E contorna essa parte de baixo dela. Não tem segredo, tulipa, gente. Pra quem tá iniciando a pintura, é uma flor para você trabalhar com ela bastante. Praticar ela bastante, ó. Contorno aqui. Ó. Vendo? E nessa pétala do meio você também dá um contorno mais reforçado, ó. Além de contornar aqui, joga para cima, ó. meio e para um pouquinho para o um lado, pouquinho para o outro. Faltou o que aí? A nossa luz. Bom dia, gente. Um dia abençoado, né? E agora, luz, a gente vai usar essa cor fluorescente, que se chama maravilha. Ela tem a tampa preta, tá? Que ela é uma tinta fluorescente. Ó, vou ter cuidado ali pra não colocar ali pra não manchar. Tinta na ponta, eu venho logo aqui por trás. Ó. Que linda vai ficando, né, gente? De cima para baixo, tá? Tinta na ponta, gente. Tinta na ponta, ó. Ponta toda cheia de, de tinta, com a carga da tinta. Contorna esse excesso grosso que fica, varre para dentro, ó, limpando ela. Gente, tá aí, ó, a nossa tulipa. Agora vamos fazer aqui. Tá, ó. Vou pegar aqui um pouquinho dela. Ó, um pouquinho dela. Faltou usar a arabesco aqui. Vou pegar um pincel aqui, puxar os arabescos com oliva, tá? Pra gente dar só uma finalização: ó. dois arabescos de um lado. Dois arabescos Do outro lado Ó. Para finalizar esses arabescos Vou pegar um pincel aqui Qualquer pincel Ó Esquinha desse mesmo Rosa E dou Batidinhas tá vendo esse pouquinho de batidinha gente ó tô essas batidinhas e tá aí gente a nossa toalha de banho com tulipas ó deixa eu mostrar ela toda ó e aí vocês gostaram Gostaram da aula? <laughs> Espero que vocês tenham gostado dessa live. Deus abençoe a todos. Tenha um dia proveitoso, um dia abençoado, tá, gente? E peço também a todos que não esqueçam de orar por mim, tá? Me apresentar nas mãos de Deus.